queria mostrar aqui para vocês, ó, essa flor feminina aqui, ó, que tem essa bolsinha atrás. Eu devo ter conseguido fazer a polinização. Eu peguei uma flor masculina como essa, que não tem a bolsinha. Essa foi a única flor feminina que deu até hoje na Begonia amphioxus, ok? E aí, que eu fiz? Só encostei pontinha com pontinha, como o Harry mostrou já em outros episódios. As pétalas, todas as pétalas da flor feminina caiu. E essa parte central aqui, meio estufado, não estava assim. Está engordando, né? Vamos dizer assim. E provavelmente eu consegui realizar a polinização. As pétalas da feminina então caíram, certo? Está tendo esse inchaço. Vamos ver então se vai dar certo. Daqui um tempo deve secar. Dentro dessa estrutura está se formando possivelmente as sementes. E aí eu vou conseguir então fazer o quê? Sementeira da Begonia amphioxus, cujo processo é basicamente o mesmo que eu já mostrei para vocês, mas ocasionalmente a gente vai acompanhar juntos aqui no episódio, tá legal? Vamos ver se vai dar certo então. Estou aqui com três hastes de Begonia brevinimosa, mudinha, que se formou na água. Estava lá no parapeito da janela da cozinha. Vou realizar um replante rápido aqui. Substrato da Urutau. Estou usando aqui o tamanho P de casquinhas de madeira, troncos, galhos, por causa do tamanho das raízes. As raízes são muito fininhas, então o substrato precisa ser fibroso, aerado e tal. Matéria de subbosque, né? Essa rapilheira. Só que mais compacto, no sentido de menores grãos, microgrãos, né? Tô aqui com uma muda bonita. Vou colocar aí de correta na tela aí para vocês. Também estava enraizando na água, num copo, no parapeito da janela da cozinha. Vejam só o volume. É uma espécie que vai liberando rizomas, né? Então, bora replantar também o mesmo tipo de matéria. Eu misturo aqui também um pouco de carvão extra e coloco aqui também um pouco de substrato já, terra, né, enriquecida com nutrientes e tal. O verso dessa folhagem muito bonita. E ele vai formando aqueles caracóis, assim, espirais, que é algo muito peculiar e particular das costos, né, do gênero. Daí que alguns de vocês vão se lembrar que eu fui lá na Filippini Fontana, produtora de Oia, e eu ganhei quatro espécies aqui bem interessantes. Uma a uma eu vou deixando na tela as IDs, ok? E eu também vou fazer o replante, porque desde que eu trouxe, faz meses já, eu coloquei num pote único aqui, com esfagno úmido, fui fertilizando aos poucos, molhando, e a galera tá tudo reunida aqui. Então vou separar essas quatro espécies, uma, duas, três, quatro espécies. Uma tá solta aqui já, inclusive, que eu acabei deixando mais tempo num copo com água também, foi mais fácil para enraizar. E agora eu vou colocar em potinhos individualizados. Vamos começar com esta aqui então. Ela é meio crispy assim, sabe? Olha, gosta de vaso compacto, tá? As raízes curtem se sentir meio que apertadas, vamos dizer assim. É bom vocês saberem desse detalhe. Então é um tipo de planta, é um gênero da família Apocynaceae, que não requer muito espaço. Tá certo, são mudinhas pequenas, mas esse carinha aqui vai ficar confortável nesse vasinho aqui por muito, muito, muito tempo, tá? Essa é uma das características da Oia.
Elas não precisam de vasos muito grandes. A gente vai ter que soltar de algum jeito aqui, tentando liberar com cuidado as raízes individualizadas de cada uma. Vamos ver quem se solta primeiro. Vocês vão notar que o esfagno aqui tá até meio que encharcado. De boa isso pra olha, viu? Eu tenho outras também num contexto semelhante. Conseguimos liberar essa primeira. Eu vou tirar um pouco só do excesso de esfagno, tá? Eles vão se liberando aqui no pote de substrato. Então vou aproveitar e vou misturar aqui também, deixar meio que junto. A primeira então que se liberou foi essa aqui, ó. Só tem uma única... Ah, soltou. Legal. Foi mais rápido do que eu imaginei. As olhas também estão recebendo esse substrato super fibroso, aerado, mas com as partículas um pouco menores, né? Mais por causa da forma das raízes, né? São raízes também mais finas. Jardineiros urbanos pro Fly hoje, mostrando algumas variedades de espécies aí em relação a famílias. Uma bela muda recém-adquirida da Entre Raiz Botânica. Eles estão tratando então como Philodendron Gergage Golden. Mostrei recentemente para vocês neste episódio aqui dos híbridos. E eu trato como Philodendron Golden Crocodile, que é um cultivar. É um cultivar de um híbrido, o Jungle Bug ou Philodendron Henderson's Pride, certo? Essa muda está muito mais bem desenvolvida do que a minha, que nasceu ocasionalmente a partir do meu Philodendron Ring of Fire. Vale a pena olhar aqui, ó, presta atenção nessa foto, veja como que fica muito bonito um espécime mais adulto. A folhagem fica realmente bem interessante, multicolorida, do laranja a esse verde-limão, é bem legal. E embora eu não costume falar muito de preço, o preço no site da Entre Raízes está bastante convidativo. E a gente estava falando da família Apocynaceae, a partir deste gênero, as Oia. A pronúncia certa é Oia. Também é um grupo de plantas aí de subbosque, de florestas úmidas. Então vai coexistir muito, muito, muito bem com toda essa galera que eu mostro aqui no Jardineiros Urbanos, no Fly Channel. Esse é o Carinha, um deles, recém-plantado, vasinho compacto, não tão compacto para o tamanho da planta, mas o momento vai se tornar compacto, tá? As raízes vão se desenvolver aqui dentro. Vou mostrar no final do episódio onde eu vou deixar esses carinhas. Vale a pena dar uma luz para elas. Além de uma umidade alta no ar que elas curtem, vale a pena sim dar um sol um pouco mais direto aqui. Com filtro ou sem filtro, tá? Este foi o segundo que eu plantei. Este é o terceiro indivíduo. Detalhe desse carinha é que ele é pelúcido, tá?
Este é o quarto, talvez seja a minha oia preferida aqui da coleção. Folhagens ficam bem grandonas, deu uma leve recetada aqui, tende agora a se desenvolver. E as flores são roxas, pretas, muito bonitas. Gosto bastante desse cara aqui. E aí que das begoniaceae, além da experiência de introdução desse episódio que vocês viram eu fazer a polinização, acredito eu que tenha dado certo, vamos acompanhando aqui. Eu fiz o replante dessa mudinha, da begônia brevirimosa, mudinha que se desenvolveu aqui no parapeito da janela de cozinha, na água apenas, está um tempão aí, embora hoje o dia não esteja tão quente. Esses replantes aí de plantas com raízes, para um contexto mais legal, interessante e tal, não sinto risco de perda. Begônia brevirimosa, são três hastezinhas aqui. E da família Costaceae, Costus erythrophilus. Destaque para essa tonalidade vermelha. Característica de boa parte das costos é que elas vão crescendo em espiral e as flores que surgem das inflorescências, elas costumam ser punk, né? São comestíveis. Bora agora para alguns destaques da família Araceae. Primeiro, o Anthurium truncatum. Fiz o replante, veio aí do WePlants, amigo Alexandre, certo? Por enquanto eu não fiz o replante do Edmundoi, porque eu vou fazer numa jardineira. Vai exigir mais substrato e tal. E vou compor junto com o Glorioso um Dark Form, que eu ganhei do querido amigo Jefferson. Mas o truncatum está aqui. Um pote mais alto aqui, certo? Fiz uma camadinha final de carvão apenas. Isso aqui é só mais estético. O substrato em si é a Urutau, serrapilheira. Que inclusive vocês estão com 25% de desconto em cima do valor da compra, se vocês mencionarem Fly, lá para Carol da Urutau. E o truncatum, espécie rupícola, ele vai ficar pertinho, lado a lado do Anthurium lhotskianum. Eu tenho a casinha do gás aqui, uma laje, onde eu tenho algumas espécies, dentre elas o Sodiroi, o Afrutianum, tem a Colocasia esculenta, enfim. É uma área onde você vai ter aqui um sol mais predominante, com menos filtragem, coisa que o truncatum provavelmente vai gostar bastante, tá? Espécie bacana esse carinha. Um carinha que eu não dei muito feedback depois que chegou a partir de recebido do pessoal da Vila Verde. Olha só, é o Philodendron tuxtlanum. Esse detalhe avermelhado na face abaxial da folha, pecíolo cilíndrico, plantinha interessante também. Se eu não me engano, ela é mexicana, tá? Uma nova lâmina foliar espontando aqui. Ele já está sobre a casinha do gás, tá? É uma espécie que tolera uma incidência maior de sol também. Philodendron tuxtlanum. México. Philodendron aplanatum. Depois de uma longa jornada, de um longo período, lançou uma gema e a gema finalmente trouxe aqui o bebezinho, ó. Corte mediano, né? Não é apical. Uma planta lenta, cuja característica mais interessante é esse pecíolo extremamente estreito, fino, plano, que dá o nome à espécie. Aplanatum. Finalmente, hein? Demorou bastante para a geminha aqui despontar. E essa folha aqui maior com o tempo vai ceder, né? Vai se dispensar. E trouxe aqui uma outra espécie, ou híbrido, não se sabe bem, inicialmente batizado de Philodendron anita. O pessoal lá da Amazônia batizou desse jeito. É uma espécie lá da região, certo?
Carinha interessantíssimo também pelo formato das folhas. Cresceu razoavelmente bem aí no período que já está por aqui. Entrou legal em dormência em meados de outono, tá? Desde então eu não vi novidades por enquanto. Obviamente, por ser uma espécie da região da Amazônia, o calor e a umidade são constantes. Nessa baixa temperatura, obviamente, ela responde no sentido da dormência, tá? Por hora, é um Philodendron SP, para a gente um dia descobrir se é um híbrido ou se é uma espécie. E por enquanto, Philodendron Anita. Antes de finalizar o episódio, queria mostrar para vocês aqui, ó, família Moraceae, outra que também se compõe, embora seja totalmente de outra região, seja asiáticas, ficus, elas andam se compondo também nas nossas florestinhas. São espécies que, no geral, vão curtir de meia sombra a sol pleno, tá? Essa aqui é a Ruby, né? Tá bem bonitona aqui, crescendo. Essas cores estressadas, assim, rosáceas, são destaques da variedade. Ficus elástica Burgundy. Não sei se vocês vão conseguir captar a dimensão dessa planta. Está sob a laje da casa do tango, certo? Mas ela deve ter já uns 3,5 metros, 4. Aqui a gente tem a Ficus triangularis variegata. Meio sombreada demais aqui, mas é que o dia hoje tá nublado, tá? Aqui bate um sol pouco filtrado, bem expressivo, por um período razoável. Ficus altíssima é uma que eu gosto bastante. Quando voltar o sol aqui, ela volta com a variegação também, deu uma perdida. Tudo é questão de sol mais intenso, tá? Como vocês podem notar aqui, a filtragem é mínima, mas o sol parou de bater aqui por um bom período. Ela chegou a desenvolver bem no outono e no inverno, mas perdeu a variegação. Aquele contraste de cores na folha, ó, tá bem sutil, tá vendo? E certamente essa aqui é a minha preferida, porque além da beleza que chama a minha atenção, variegação manteve aqui, porque nessa parte o sol ainda bate direto o ano todo. Ficus McClellandiale variegata. Além dessa beleza dela, ela é muito funcional para essa região aqui, porque a maneira que as folhagens se formam, se estruturam, me ajudam a fazer o quê? Uma cobertura natural para diversas espécies que ficam abaixo dela aqui, ó. Tem aqui o Philodendron geniculatum, o Anthurium sp. Panguiense, o próprio Jungle Bug, Anderson Sprite, híbrido, que dá origem ao Ring of Fire e ao Golden Crocodile, que é o Gergage Golden, né? Que eu mostrei no começo do episódio. Parcialmente protege aqui, ó, o Papililaminum, a Glaucoma modestum variegatum, enfim, uma galerinha aqui, vai protegendo.
Ficus, McLeland, Ali, Variegata. E aqui então na proteção do gás, um local que bate uma luz pouco filtrada, até meio-dia e depois no final da tarde também bate. Eu deixei algumas espécies que convergem em algum nível. A gente tem aqui o Anthurium xanthophylloides, a gente tem o Lyotzkianum e a gente tem o Anthurium truncatum. O Tuxtlanum também tá aqui, ó, certo? E eu deixei as Oi aqui também, ó, porque elas vão querer um solzinho importante aí pro desenvolvimento delas, tá? Deixei também aqui, ó, Begonia brevirimosa, tá aqui também. Essa aqui é uma das áreas que, embora tome esse sol mais direto, eu também molho com bastante frequência na molhadeira geral que eu faço. É uma das partes inclusas aqui na molhadeira geral. Ao lado a gente tem aqui o belíssimo Philodendron rugosum pigskin. Lançou essa lâmina foliar um pouquinho menor nesse período de outono e inverno. Essa parte aqui, ó, tá engordando, entre aspas, né? Philodendron liname. A gente vê lá uma gema em formação. E, finalmente, o Philodendron longilobatum lança a primeira lâmina foliar aqui, ó. Bem estreitinha tá vindo. Um pouquinho menor também. Mas, finalmente, despertou, mesmo nesse contexto de amplitude térmica, outono e inverno. Foi isso, meus queridos plantoides. Mais um episódio do Jardineiros Urbanos pro Fly, apresentando aí famílias, espécies contidas em famílias que coexistem.